É, tá vendo aqui o louro aqui. Louro, louro, trabalha com o que, louro? Na banquinha. É relógio aí? É. Tá vendo a banquinha aí, tá... Pra ligar alguma coisa aqui, né? É, uma viraçãozinha. Mas quanto tempo trabalha aqui no mercado? Acho que faz uns 4 anos. Você deve fazer os inteiros, trapei fora, trapei a minha mecânica. Aí não se dei, aí peguei e rodei pra cá de novo. Aqui eu trabalho aqui de segunda a sexta. Ajeita um relógiozinho. É, passa todo o tempo lá, vende celular. Vende celular. É. Mas eu entrei meio em relógio. Aí o pessoal que quiser procurar, tu tá aqui perto do João Loló aqui, né? Tá, neném, já pode referir o João Loló, viu? Tá certo. Tá bom. 7h30 até meio-dia. Mande um abraço para as meninas lá de Fortaleza. Tem parente lá em Fortaleza? Tem demais, mano. A gente bota aqui a filmagem. Na leste, oeste. Quem? Tem irmão lá? Não, só tem um primo e prima. Primo e prima. Daqui também de Paramoxi? É. Então tá bom. Depois tá certo. Lá na leste oeste, a Valinha tem. Daqui de Paramoxi, né? Paramoxi, tá certo. Louro, se a pessoa quiser ligar para você aí para perguntar, para saber se você tá trabalhando aqui para ajeitar um relógio, né? Qual o número que ele liga aí? 91-91-44-22. 91-91-44-22, né? Aí fala com o louro aí, o louro fica aqui... Na hora, viu? Na ajeita na hora, né? Aqui no mercado não tem qualquer negócio. Troca bateria dela. Também, tudo, né? Bateria, pulseiro, máquina, fino. Então pronto. Entendeu? É a maior prestação de serviço aqui em Paramoxi. É. Já faço a compra assim, 10% de cobrança. É.